Las catedrales, en cualquier punto del mapa, usurpan protagonismo y al mismo tiempo suponen todo un arcano artístico y monumental. La historiadora Isabel Lorenzo nos describe el monumento religioso de mayor relevancia en la ciudad, que data del siglo XII, en tiempos del rey Afonso Enrique. Es un edificio del siglo XII, que ha empezado a ser construido en el siglo XII, pero ha sufrido muchas transformaciones a través de los siglos. Entonces tenemos una conjugación de estilos, no solo exterior como interior, que van desde el barroco al moderno. Tenemos manierismo, renacentista, un poco de todo, sí. La catedral se encuentra en la parte alta de la ciudad de Viseu. Aquí se cree que ha existido un castillo que parte de ese castillo ha sido aprovechado en la construcción también de la catedral. La fachada de la catedral ha sufrido varias transformaciones a través de los siglos. Esta es su tercera, es la tercera fachada de la catedral, que ha sido diseñada por un arquitecto de origen española, Juan de Moreno, que era de Salamanca. En el interior de la catedral encontramos el museo, el Tesoro de Arte Sacra, un museo que alberga sobre todo objetos ligados a la liturgia y que tiene varias temáticas. Todos los objetos tienen una función y que están ligadas a la temática del museo. En la sala podemos encontrar objetos desde los paramentos, objetos litúrgicos y también de los cuales se destaca la custodia, que ha sido una oferta de Domínguez da Silva, el evangeliario, que es también una pieza preciosa porque dentro de los evangeliarios que está más bien preservado, uno de los más bien preservados aquí en Portugal. Sí. Como curiosidad, en el interior de la catedral encontramos, se destaca sobre todo la bóveda de los nodos, que ha sido mandada a ser por un obispo de origen español, don Diogo de Ortiz de Villegas, y también la bóveda de la Capilla Mor, que es una pintura que representa un grotesco y que es de finales del siglo XVII. La catedral, tenemos dos claustros y la parte de abajo, tanto los claustros de abajo como los claustros de arriba, tenemos azulejos que tienen diferentes temáticas, desde episodios de la vida de Santo Antonio hasta duelos o episodios de caza, temáticas diferentes. Santo Antonio, que ha sido un prior aquí en la Catedral de Viseu y es el primer santo portugués, ha vivido en la parte de arriba, donde ahora está decorriendo el Museo de Arte Sacra, donde está funcionando el Museo de Arte Sacra. Hay algo que a muchos castellano-leoneses, cuando visitamos la región centro de Portugal y algunas de sus ciudades históricas, que nos parece muy, muy familiar. Es decir, venimos de una tierra donde Juan de Juni, Felipe Vigarni, Alejo de Bahía, Berruguete, la Escuela de Gregorio Fernández, entramos en los retablos, aparte de que hay algunas en la raya, cuando entramos en las ciudades de esta parte de Portugal nos encontramos con una muestra pictórica y de escultura tremenda. Sí, tenemos dos autores importantísimos para toda a história de Portugal e toda a história da relação com a Espanha. Quando pensamos em Grão Vasco, em Viseu, museu impressionante, escola de Grão Vasco, é Museu Nacional, Museu Nacional de Grão Vasco, que temos em Viseu, mesmo junto à Catedral, mesmo junto à sede de Viseu. E lembrar que centro de Portugal se podem visitar 8
catedrais. As catedrais de Viseu, de Aveiro, de Coimbra, e Danha tem duas na Raia, no centro da Raia, que é a Catedral Vieja e a Catedral Nova. E por isso podemos ter 8 catedrais para visitar. Mas Viseu é muito importante, a pintura de Ouro Vasco e a escola de Ouro Vasco. El Museo Nacional de Ouro Vasco, ubicado al lado de la catedral, se ha convertido en el referente cultural de la región centro de Portugal. Sandra Osorio es técnico en el museo y nos acompañará en un viaje por sus obras de arte, con más de 100 años y que siguen asombrando a los visitantes en este museo. Encontramos-nos no Museu Nacional Grão Vasco, na cidade de Viseu. Aqui encontram-se as obras de Vasco Fernandes, conhecido como Grão Vasco, um pintor extremamente importante, o mais importante do século XVI português, onde podemos ver as obras que ele efetuou para a Catedral de Viseu, mas podemos ver também outro tipo de obras. Vamos encontrar escultura, cerâmica, ourivesaria, pintura portuguesa. Grão Vasco, o trajeto dele é um pouco desconhecido, não existem muitos documentos, trata-se de uma figura também quase mítica, precisamente pela falta de documentos. Terá nascido na cidade de Viseu, por volta de 1475, aqui viveu, trabalhou essencialmente para as dioceses de Viseu, de Lamego e de Coimbra, e morreu em Viseu por volta de 1542-43. São Pedro foi a obra que deu o nome de Grão Vasco ao Vasco Fernandes. É aquela obra em que Vasco Fernandes consegue executar uma série de pormenores e de técnicas que o diferenciam dos pintores do século XVI português, como, por exemplo, as cores usadas, as vestes, o pluvial que o São Pedro veste, também a técnica usada no olhar, o olhar sobre o absoluto, que nos dá a ilusão óptica de que o olhar do São Pedro nos persegue. O conjunto dessas técnicas, o facto de haver sombras, haver três dimensões, coloca este quadro no supremo da pintura portuguesa. Podemos ver no São Pedro a madeira original, a forma como foi colocada a madeira, do século XVI, a execução, o trabalho, o que é muito raro, é extremamente raro conseguirmos perceber como é que a madeira foi colocada para fazer um quadro de grandes dimensões. Para além de São Pedro, temos um conjunto de quadros, todos eles classificados como tesouros nacionais. Temos o retábulo, que se encontra atrás de mim, composto por 14 painéis, que relatam a vida de Cristo desde a Anunciação até à morte de Cristo, com destaque para a Adoração dos Reis Magos, onde temos a representação na figura do rei africano, é substituída pela representação do índio brasileiro. É a primeira representação do índio brasileiro feita na Europa. O Menino Jesus segura na mão uma moeda em ouro com as esferas armilares que dá destaque que é a moeda do Dom Manuel I. Passamos a outras salas onde podemos ver outro conjunto de obras, também tesouros nacionais, onde podemos falar de uma última ceia pintada de uma forma diferente, representada como se estivesse a acontecer numa taberna e onde se destaca a figura de Maria Madalena. Para além das obras de Grão Vasco, podemos encontrar no primeiro piso diferentes núcleos de exposição que vão desde escultura indo-portuguesa a contadores
do tempo dos descobrimentos, temos escultura barroca, ourivesaria, pintura portuguesa, encontramos diferentes núcleos expositivos. Quando falamos de variedades, de cepajes, de castas, el término que utilizamos también en Castilla y León para denominar a las variedades de uva, hablamos de una riqueza amperográfica tremenda. Pero cuando hablamos de gastronomía en Portugal, es mucho más que el bacalao, mucho más que la vitela, mucho más que los postres. ¿Responde el recetario tradicional de la región centro de Portugal a la carta de los restaurantes? Temos também aí que trabalhar muito e fazer uma evolução, porque temos riquíssimos queijos, queijo Serra da Estrela, o queijo de la Vera Baja, que é o queijo raiano, são queijos que têm hoje prêmios mundiais. Temos a diversidade dos vinhos, nós temos 5 regiões diferentes de vinhos, Bairrada, com os dois pomantes, Viseu, na região de Lafões, com os tintos, Beira Interior, muito rica com tintos e brancos. Acaba de abrir o novo Consejo Regulador em Guarda. El Vinho del Tejo, os vinhos del Tejo são também do centro de Portugal, e toda a região de Lisboa, nós temos a parte maior da região de Lisboa. Por isso temos 5 regiões. Como não falar de Lechon? Conheço Lechon. Presunto. É fantástico aqui, no centro de Portugal. Leitão é riquíssimo, é um dos nossos produtos mais ricos aqui, muito cerca de Coimbra. Por isso, a gastronomia é, ainda hoje, motivo de visita. Elegimos el restaurante O Aromático 54 para mostrar un ejemplo de la oferta gastronómica de Viseu. Rita y Paulo nos describen cómo interpretan ellos la cocina portuguesa. Estamos no restaurante Aromático 54 em Viseu. Este restaurante é um projeto meu e do Paulo. Nós somos um casal. Abrimos este restaurante em março do ano passado. Foi um projeto muito sonhado por ambos, somos os dois da região e os dois apaixonados por esta área. Eu sou da parte de sala, o Paulo é da parte de cozinha. E achámos que éramos a dupla perfeita para abrir um restaurante. Nós neste restaurante temos cozinha tradicional com um toque de autor, preservando sempre o sabor, mas dar um toque pessoal meu e do meu staff para criar uma sensação mais bonita para a vista e para o paladar. E a nossa cozinha, eu digo que a minha cozinha é uma cozinha fácil. Nós usamos os legumes nacionais, temos o caso de... Dos queijos. Os queijos, os enchidos, os legumes. Muito dentro dessa parte. Essencialmente do vinho Dão. Da nossa região, do Dão. Achamos que faz todo o sentido, estando nós nesta área geográfica, oferecer o que de melhor se faz por cá. Nós aqui no restaurante vamos apresentar um lombo de atum, em que é marcado e é panado em sementes de sésamo, que acompanha com uma salada fresca de manga e abacate, e leva um puré de batata doce, para cortar um bocado do sal que o atum possa ter. Também vamos ter um bacalhau fresco, puxando um bocadinho o tradicional com um brás que nós fazemos, desde a cebolada, a batata, a fritar, tudo, que apresentamos com ovo a baixa temperatura, e vamos apresentar 2 pratos de carne. Um é a bochecha de porco ibérico, com estufado em vinho tinto, da região, com um puré de batata, uma mistura de cogumelos que são produzidos aqui na região também, e o queijo da serra, que não podia faltar. Também vamos preparar o filé mignon, que é recheado com uma pasta de queijo da serra e shiitake, que é marcado, onde depois acompanha com uma salada de batata e tomate cherry. E leva um molho também à base de vinho tinto, que é chamado um demi-glace, que nós também produzimos aqui. Fica aqui o convite para que nos façam uma visita. Estamos contentes com este nosso percurso, estamos contentes com a nossa posição gastronómica aqui na cidade de Viseu e, sempre que possível, façam-nos uma visita para uma experiência gastronómica diferente.
Y hasta aquí el arcón de esta semana. Un corto paseo por la región centro de Portugal que continuará la próxima semana. De nuevo, seguiremos charlando con Pedro Machado y conociendo curiosas historias como la de la Casa da Insúa, el único parador español en suelo portugués, o la iniciativa de las aldeas históricas que han puesto en valor enclaves de gran potencial turístico del medio rural y una curiosa gesta de los propietarios de los palacios en Santar, que abrieron las puertas de sus jardines privados para convertirlos en atractivos turísticos. Hasta la próxima semana, en la que la región centro de Portugal volverá a ser protagonista.